O sol predomina na maior parte do território gaúcho nesta segunda-feira. Apesar disso, a nebulosidade aumentou de domingo para hoje e, gradualmente, as nuvens vão cobrir o céu ao longo do dia, trazendo chuva na terça-feira. No noroeste, na fronteira com a Argentina, já há previsão de pancadas para hoje à noite. As temperaturas caem um pouco. Em Porto Alegre, a mínima foi de 15 graus esta manhã e a máxima vai chegar apenas a 26 à tarde. Faz menos calor ainda em Rio Grande, onde os termômetros variam entre 13 e 22 graus. E em Santa Rosa, mínima de 15 e máxima chegando a 32 graus. Este foi o primeiro ano em que as inscrições das chapas ao cargo de diretor e vice-diretor de escola estadual foi realizado pela internet. Nos 10 municípios de abrangência da 24ª Coordenadoria Regional de Educação, das 52 escolas estaduais, foram 32 inscrições com chapa única e em apenas 3, com duas chapas, onde haverá disputa por votos. E 11 escolas sem nenhuma chapa. Isso ficou em aberto, daí é feito um outro processo após o término das eleições, dia 27 de novembro, que iniciará daí um processo por indicação, essas escolas que não possuem nenhuma chapa. A escola, né, dá continuidade ao processo através de uma indicação que haverá feito um questionamento dentro da escola, será perguntado para todos os professores e servidores que estão lá, que são efetivos, e eles serão baseados em alguns critérios que selecionará um indicado, através da titulação ou a antiguidade do servidor. Quem pode votar, quem está autorizado a votar neste dia 27? Professores, alunos e pais, né, ambos os pais, né, ou responsáveis do aluno. Alunos acima de 12 anos de idade poderão votar. O que tu poderia dizer sobre a importância da comunidade escolar participar desse processo para ajudar a definir quem vai dirigir as escolas? Primeiramente é dar o poder à comunidade, né, em estar participando, estar dentro da escola, fazer parte, se sentir, né, fazendo parte da escola. Então, eu acredito que a direção vai se sentir mais reforçada, mais amparada em relação a fazer parte daquilo ali, que é um conjunto, né? A escola não é somente professores e alunos, é a comunidade toda participando. Valoriza o trabalho do diretor.